Bom dia, amor. Bom dia. Bom dia, gente do meu coração. Bom dia, amor. Bom dia. Bom dia, gente do meu coração. Tudo certo por aí? Galera, ó, quadro ligado. Vamos ter que desligar esse quadro aí, porque estamos o quê, amor? Estamos sem luz, pessoal. Sem luz nenhuma. Bom dia, bom dia. Olha só que mesa linda de café da manhã. E olha quem tá aqui fazendo companhia pra gente, ó. Quietinha, olhando pra algum lugar, olhando pra alguma coisinha. Olhando pro café. É. Promado. E olha, estamos aí com um tempinho bem nublado hoje, bem fechado. E vamos tomar um cafezão. E a luz voltou, olha só. Geladeira funcionando. Olha só esse corpinho, gente. Olha só esse corpinho. Mãe, eu tô quietinha aqui na mesa, que eu tô participando do café da manhã, ó. E esse daqui é como fica a fraldinha num bebê recém-nascido, ó. Então, ela fica bem grandinha, volumosa, mas é ótima, pessoal. Não vaza na perninha, olha. Fica bem fechadinha aqui. E sem contar que fica muito mais confortável, né? Desde que a gente coloque certinho aqui na perninha, não vaza, tá, pessoal? A não ser que a gente coloque errado, aí vaza. Mas esse daqui é o nosso setup, né? Tem aqui uma toalhinha, pra caso ela faça... número 2 ou número 1, enquanto a gente tá trocando de fralda. E aí as roupinhas sujas a gente vai colocando aqui pra depois separar e lavar. Esse paninho amarelo aqui eu tenho especialmente pra esterilizar tanto a banheira, quanto o trocador, quanto a cômoda. Aí a gente tem um lixinho aqui pra jogar o bioliner. E esse cestinho aqui, olha, pra jogar as fraldinhas, que a cada 2 dias a gente lava. E essas orientações de lavar as fraldinhas a cada 2 dias... é orientações do próprio fabricante, tá bom, pessoal? É assim que funciona as fraldas ecológicas, para quem não sabe, né? Que às vezes o pessoal se assusta por não lavar todos os dias, mas quando a gente pega a fraldinha suja, é só tirar o excesso do número 2, separar o absorvente da fraldinha, colocar no cestinho para lavar e depois de 2 dias lavar na máquina normalmente. Eu vou fazer uma lavada hoje nas fraldas e mostro para vocês. E se não sai toda aquela melequinha ali na lavagem, o que a gente pode fazer, amor? Aí você pega um lencinho umedecido ou qualquer outro lencinho e dá uma limpadinha só pra sair o excesso. E também pode deixar no sol, né? Depois que você lava, não é isso? Depois que lava, deixa no sol, né? Caso tenha ficado alguma manchinha, aí o sol tira todas as manchinhas, a fralda fica branca, pessoal. Bom, e pra quem é novo aí no pedaço, eu já expliquei aqui no canal, mas quem perdeu a explicação, o bioliner é umas toalhinhas assim, pessoal, que é sequinha, tá? É tipo um papelzinho, um paninho, que você coloca na fraldinha para coletar o número 2. E assim fica bem mais fácil e as tuas fraldinhas não ficam bem sujas, né? Elas ficam só com um restinho, assim, só com uma manchinha mesmo. Então fica bem mais fácil de lavar. E o que vai por dentro da fraldinha? Qual que é o nome do que vai por dentro da fraldinha? Vai o absorvente de carvão. Então esse daqui é o absorvente que vai dentro da fralda. Essa aqui é a fraldinha ecológica e esse aqui é o absorvente. Eles fazem um parzinho. Então você, é bem fácil, pessoal, você abre a fraldinha, aqui dentro tem uma abertura, tá? Você coloca o absorvente por dentro da fralda e ela vai ficar como essa daqui, ó, bem fofinha. E aí a toalhinha de bioliner vem aqui em cima pra coletar o cocôzinho. Então é bem legal, pessoal, bem fácil de usar. E olha, essas fraldas aqui vão durar até o desfralde da Eloá. Então a gente não compra fralda aqui em casa e também não joga fralda no lixo. A única coisa que a gente faz é lavar as fraldinhas e reutilizar. A gente vai poder utilizar até o desfralde da nossa bebê Eloá e também para o próximo bebê. A Eloá, essa noite, acordou 2 vezes, mas agora a gente já tá percebendo, assim, algumas mudanças, né, do comportamento dela. das horas que ela passa acordada, das horas que ela passa dormindo. Então, coisas que têm acontecido há 2 dias já, é que ela acorda às 5h30 da manhã e daí não dorme mais por um bom período. Agora já são 8 horas e ela ainda tá numa lutinha para dormir. Então, a gente tá tentando tomar café da manhã, aí viemos trocar, daí estamos dando um mamazinho para ver se ela dorme, porque ela queria mamar, né? Mas ela não tá dormindo, assim, com facilidade. Então, acho que a gente vai voltar a tomar nosso café. Vamos tentar, né, amor? Vamos tentar. Porque... E aí, depois a gente tenta colocar ela para dormir de novo. Ela tá com sinais que tá cansadinha, agora mesmo ela tá mamando, mas ela tá numa lutinha aí para dormir. E essa noite, pessoal, numa das vezes que ela acordou, ela ficou 3 horas acordada, então... Papai e a mamãe essa noite. Não, na verdade foi das 11h30 às 1h30 da manhã. Então, 2 horas acordada. 2 horas. É verdade. E você morando com a cara assim, isso tá errado. Na minha cabeça parecia 3, porque você fica tão zureta nessas acordadas de noite, pessoal. E eu quero ver teu trabalho, eu quero ver ter algum pai, alguma mãe aí que já largou o café da manhã pra trocar a fralda. Eu duvido, aí, hein, amor? Nos comentários. Acho que todo mundo, né, que tem nenenzinho em casa. E o mais gostoso é você trocar a fralda, não tem cheiro de leite, né? Nossa, gente, é muito bom, assim, não tem cheiro de nada, né? Eu achava que era, assim, um cheiro horrível, mas não tem cheiro de nada, gente. Eu pensei que ia gorfar quando eu fosse trocar essas coisas todas, uhum. Você pensou também isso ou não? Não, gorfar, assim, não, mas eu falei, ah, deve ter um cheiro muito forte, assim, um cheiro muito ruim, né? E aí, quando eu fui trocar pela primeira vez, eu falei, nossa, nem imaginava como é que era. É nossa. Muito legal, é muito diferente, assim, do que a gente imagina, sabe? Eu pensei que ia ter nojo de falar assim, não, nunca vou trocar essa fralda. Galera, eu tô amando trocar a fralda. É muito gostoso, porque você vê ela peladinha ali, aí você vê a barriguinha, você Verdade. Vê o corpinho. E tá bem frio, pessoal, então assim, ela fica muito empacotada, né? A gente também tá querendo usar mais lacinho nela, mas não tá dando pra tirar touquinha, por causa de frio, friagenzinha. Então a gente tem que esperar aí. Daí a gente quase não vê o corpinho dela, só vê quando vai tomar banho. E o lacinho que você colocou esses dias, você não me mostrou. É, daí tipo... Então, não mostrei porque começou a ficar frio, aí eu já tive que trocar pra touca. Eu falei, ah, que sem graça esse tempo. Outra coisa que o pessoal perguntou lá bastante, teve gente que não reparou e que não entendeu. A Eloá, galera, nasceu no dia 22 de setembro de 2022, às 15h39. Com 50 centímetros e 3,170 kg, tá? Ela nasceu no primeiro dia da primavera. É isso aí. Já veio alegrando o nosso dia, o nosso ano, a nossa vida. E no dia que ela nasceu, saiu o sol. E foi no último dia de virgem, né? Foi, no último dia de virgem. Então, olha que legal. Ela nasceu no primeiro dia da primavera Verdade. E no último dia de virgem. Exatamente. Essa vai nascer pra brilhar, hein? Essa aqui é minha parceirinha de signo. Bom, voltamos aqui para tomar café. Meu café cromado já tá todo gelado, ainda bem que eu fiz bastante café. Mas, pessoal, é uma fase, assim, e eu gosto muito do comentário de vocês, né? Que nos vídeos passados vocês falam, gente, aproveita, passa muito rápido. Já que vocês têm essa possibilidade de ficar com o bebê de vocês no colo, fica mesmo, aproveita, porque passa voando. E tem tantos pais, né, que tem que trabalhar com o nenenzinho pequeno e deixar o nenenzinho na escolinha ou com outra pessoa cuidando. E só da gente tá podendo ter o privilégio, né, pessoal, de estar tomando cafezinho assim, ó, com a nossa bebezinha. Nossa, pessoal, assim, não tem preço, né? A gente poder aproveitar todos os momentos assim em família. Então, por mais que ela não tá dormindo, pessoal, não tem problema nenhum. É que a gente achou que ela queria embalar no soninho, né? Então a gente foi lá ajudar ela, mas fomos trollados de novo. É que ela quer ficar mais tempo com nós acordada. Ela quer ficar, fazer mais companhia, ficar na nossa companhia, né? Ela tá tipo assim... super querendo ficar do ladinho da gente, encostadinha na gente, e isso é muito gostoso, porque, tipo assim, é um serzinho, pessoal, que depende da gente pra tudo, pra dormir, pra comer, pra se acalmar, então, assim, é muito gostoso, pessoal. O café esfriou já. Perdemos o café. Bom, pessoal, e aqui no canal vocês já sabem que a Rede Manaus é a nossa parceira de estrada e a gente está aqui para dar um recadinho bem legal deles para vocês. Agora no mês de novembro eles estão com a Black Friday no mês inteiro, pessoal. Então para vocês já saberem o que está rolando de promoção essa semana, já corre para o site redemanaus.com.br que a promoção vai até o final do mês, hein? É isso aí, galera. Só uma empresa com 35 anos de experiência e qualidade no serviço pode proporcionar para todos vocês e para nós uma qualidade e um desconto desse para o mês inteiro de novembro. Sem contar o alinhamento e balanceamento, que eles fazem um serviço completo para vocês. Verdade. Dão uma garantia de 6 meses e uma carência também de 6 meses, proporcionando para você qualidade na sua viagem. É isso aí, pessoal. Então, a Rede Manaus está localizada nos estados do Rio de Janeiro e Espírito Santo. Se vocês quiserem dar uma passadinha lá, o atendimento deles é top, diferenciado. O pessoal oferece um ótimo serviço. E lembrem-se, para vocês verem tudo que tem aí rolando de promoção, entra no site, que tá bem aqui. www.redemanaus.com.br. É isso aí. Chegou também a nossa chaleira, não, isso aqui é a nossa leiteira. Não, chaleira, e aquela é o quê? Ah, cafeteira. E aí, amor, mostra pra gente o que você vai fazer hoje aí. Bom, pessoal, vou mostrar pra vocês como é que lava as fraldinhas ecológicas, tá? Bastante gente tem dúvida sobre essa parte. Lembra que na hora que o bebê usou a fralda e a gente trocou a fralda, a gente separou o absorvente da fralda e jogou no cestinho. Agora a gente vai pegar tudo isso aqui e jogar da máquina. Como a gente tem aquele bioliner que tira o excesso da sujeirinha, a gente não precisa limpar o excesso de sujeira da fralda, que a fralda já tá basicamente sem o excesso. Então a gente vai colocar tudo na máquina, beleza? Vamos lá? Todas as fraldinhas estão aqui. Elas têm que ser lavadas exclusivamente sozinhas, tá? Só fralda e absorvente nessa lavagem. A gente vai colocar equivalente a 1 colher cheia de sabão líquido. E agora a gente coloca no ciclo delicado, liga a máquina, normalmente como se você fosse lavar suas roupas, né? E é isso aí, pessoal. Depois é só colocar no varal e esperar secar. Como a gente ainda não tem máquina de secar, a gente deixa no varalzinho. Depois que a gente tiver máquina de secar, só os absorventes pretinhos vão para a máquina de secar. As fraldas ficam no varal, porque senão elas estragam, beleza, galera? E se tiver sol, melhor ainda, que sai todas as manchinhas. Bom, pessoal, chegaram mais 2 utensílios aqui de cozinha para nós, que é essa cafeteira. Eu tentei achar branca, mas não consegui achar uma cafeteira Britânia branca, que é uma marca boa, né? E sem dizer também que a branca, ela tipo assim, é o dobro do valor da preta, então eu achei que não compensa. Então eu comprei essa daqui. Não sei assim ao certo, mas foi 100 e pouquinhos reais essa cafeteira, e é Britânia, né? Então é uma marca boa. Vamos ver ela por dentro agora. Ah, olha só. Ela tem esse preto fosco aqui, que eu achei bem top, bem legal. Ela de frente fica assim, ó. Gostei bastante do formato dela. Ó, pessoal, agora a gente vai colocar aquela arara de 1,5 m que a gente comprou por último aqui, pra finalizar essa parte do closet. Assim a gente pode colocar vestido e coisa mais comprida nesse grandão aqui, ó. Pessoal, olha quem tá aqui dentro do closet. Escondidinha. Escondidinho de Freedom. E essa daqui é a nossa chaleira elétrica. E olha só, ela é bem bonitinha, tem 1,7 litros. E aí daqui a pouco eu já vou testar tanto a chaleira quanto a parafusadeira, cafeteira. A gente vai agora pegar o filtro de barro para colocar aqui em casa. A gente não fez isso ainda porque não tem espaço, né? Vocês sabem que a gente tá com um espaço limitado ali para colocar as coisas da cozinha, porque não terminamos ainda os móveis, né, bancada. Mas o quadrinho já acabou. É verdade. Mas já vamos colocar o filtro de barro num lugarzinho ali que eu vou encontrar pra ele. A gente vai já começar a utilizar o filtro de barro que foi a minha sogra que nos presenteou. Então, obrigado, sogra, pelo filtro. Já vamos começar a usar. E obrigado, padrinho, que tá fazendo ali um suporte pra colocar em cima do forno ali, que ele viu nos vídeos que eu uso aquela parte ali pra colocar algumas coisas. E ele já bolou aí uma ideia legal. Então, nos próximos vídeos a gente também vai ver o que o padrinho... bolou aí pra nossa cozinha, pra deixar ela com um toque especial. Ó, pessoal, uma coisa interessante que a Dani falou aqui, porque eles também têm a mesma água que a gente tem aqui, eles têm na casa deles, porém a água deles não é por gravidade. E aí quando falta a luz, falta água, porque a água deles vem por bomba, e a nossa, como vem por gravidade, nunca falta. Então é por isso que a gente não queria bomba elétrica pra bombear água pra nossa casa, a gente queria que a caída dela fosse por gravidade. Então esse é um dos benefícios da água por gravidade, bem difícil de encontrar, por sinal, aí nos sítios. Ou seja, galera, quando falta água na casa da Dani, fica todo mundo se tomar banho. Isso aí. Resumindo, é isso. O que você quer? Nada. Luz? Na onde? Não, brincadeira. Eu quero luz. Porque a gente tá com uma carne no forno já pronta, mas para esquentar ela para o almoço a gente precisa de luz. O que nós iremos fazer vai ser simples, vamos pegar essa extensão, tirar a extensão da casa, colocar na energia solar e trazer para dentro da casa a extensão. Deu certo? Deu certo. Bom, então, ó, já ligamos aqui o forno com energia solar, hein? Então, assim, as nossas placas solares aí estão aguentando bastante coisa, estão nos auxiliando. Temos que melhorar muito a nossa placa solar. Só que tá bom, tá excelente ainda por cima, né? Só de estar ligando um forno daquilo ali já tá perfeito. Tá ligando forno, geladeira, tá ligando a internet. Tá ótimo pra gente. Vamos fazer a fiação. E uma outra coisa, depois desse pensamento que nós tivemos. Eu tô com fio 4, galera, porque esse fio que eu levei pra casa é fio 2,5. Ele aguenta, mas não aguenta muita coisa. Um fio 4, ele já aguenta muito mais potência e muito mais carga. Você tem que calcular a distância daqui da barraca pra casa, pra ali pra cozinha mais ou menos, e fazer essa extensão. Já aproveitar que eu vou fazer a fiação 110 aqui, pra quando nós precisarmos, é somente eu ir lá, engatar aqui, engatar na casa, engatar aqui na placa solar. Acabou, temos eletricidade suficiente. Dani, fala pra gente o que você aprendeu em inglês. My name is Daniele. I like to cook. Amazing. Gente, a Daniele aqui tá tinindo no inglês, né, Dani? For sure. Oh. Hoje eu vou tentar fazer uma geleia pra passar no pão de morango. Vou aproveitar que a Eloazinha tá dormindo e já vou fazer isso aqui, que é super rápido, pessoal. Hoje a Daniele fez pra gente aí, galera, estrogonofe com purê de batata, couve, lentilha. Porra, lentilha e mais arroz com cenoura. E o que tem aí mais? Couve-flor? É, talinho de couve. Talinho de couve, show. Vamos comer. Gente, eu sou apaixonada nesse rostinho e nessas carinhas aqui, ó, que ela fica fazendo. Faz umas boquinhas, umas carinhas. O rapaz aí da cerca já chegou. Já começaremos com os buracos ou as marcações já, né? Burrão aqui, ó. Bom, tranquilo esse burro. Muito bom de andar, muito gostoso. E aí daqui 2, 3 dias, nós estamos indo lá buscar já os palanques para nós fazermos a cerca. De fechar isso aí tudo e trazer nossos carneirinhos. Já comecei a pesquisar, ver se nós pegamos um texel ou um cara francês. Eu não lembro direito qual é essa raça. Quero só mostrar para vocês, pessoal, meu escritório. Com a minha bebezinha, gente, que bom poder ficar com o bebezinho no colo, dormindinho. Aqui, olha que paz, o nenenzinho aqui e fazendo as nossas coisas. Gente, isso aqui não tem preço que pague um momento como esse. Olha só que delícia. Já terminamos embaixo. Vamos agora começar a parte da estrada aí. E a última, acabou aqui, a gente pega esses arames que estão aqui, vamos jogar lá para baixo, porque esses arames, galera, nós vamos reutilizá-los. Tá muito caro o arame, 500 metros, se não me engano, 600 prata, 500 conto. E é uma loucura, imagina, eu vou fazer 40 mil metros quadrados, são 800, são 1.150 metros que eu vou fazer no total. Vezes 9 arames, só faz o cálculo aí agora. Uma loucura, né? Eu vou fazer 9 fileiras porque, como vai ser carneiro, o carneiro ele é muito invasor, vamos dizer assim, né? Ele é bem, invade bastante. E aí nós temos que dar um jeito de segurar ele no terreno para ele não poder passar pro terreno do vizinho, até porque também a gente não quer perder os bichinhos, né? Então já vamos aproveitar, vamos tirar esses arames daqui todinho da nossa propriedade, vamos colocar os mais velhos, né? Vamos dizer assim, os piorzinhos que nós temos aqui, jogar lá para baixo, para a parte que é menos usada, que eu menos passo, que eu menos uso, que é menos visto, deixar aqui a parte mais vista, mais bonita, mais bem arrumada, certinho. Galera, vocês lembram que eu falei há muito tempo no vídeo atrás que aqui tem muito cano de água, né? Porque graças à nossa serra, exatamente lá em cima, o pessoal pega bastante água e joga lá pra baixo. Não deu outra aí, ó. Meti a foice em um deles. Já liguei pro dono desse cano aqui e ele tá vindo pra consertar. Bom, vamos lá então, pessoal. A máquina já lavou as fraldinhas e eu só quero mostrar para vocês como que fica a lavagem finalizada das fraldas ecológicas aí, para quem tem essa dúvida, tá bom? Então ela fica assim, pessoal, limpinha, tá? E vocês viram que ficou uma manchinha aqui. Essa manchinha sai pegando sol, tá bom, pessoal? Então ficou no varalzinho, ela vai ficar branquinha. Olha aí, galera, como é que tá ficando limpinha a nossa cerca, hein? Estamos começando aí, o Paulinho e o Josinaldo já fizeram isso uma boa parte. Hoje foi o último dia de nós limparmos a cerca. E aí como é que fica aí, ó. Bonito. Depois é só a gente vir tirar todos esses palanques antigos. Já deixar meio que aberto aí. Que vai ficar bacana, galera. Vai ficar bem bonito. De pouquinho em pouquinho. Ah, como é que tava aqui, Paulinho? Fala pra gente aí, você que entende. Na verdade, ele deixou de fazer as limpezas de manutenção. Eu não, né? O antigo dono, né? O antigo dono. Ele deixou de fazer as manutenção, as limpezas. Ele acaba criando essa restinga aí. Mas se você fizer uma cerca boa e cuidar todo ano, ela aguenta muito tempo e fica bonita a propriedade. O que vamos fazer então primeiro, Paulinho? Vamos começar aí o passo a passo de como fazer uma cerca boa, deixar uma cerca bem arrumada e bem produzida. Na verdade, você tira esses arames, faz a manutenção da limpeza, daí você finca os morão, os mestres, para depois você começar a esticação do fio de arame. E daí você vem fazendo o entre-palanque. E daí depois termina o remate no final, daí que é, a cerca fica com a vista bonita. Bora. Isso vai dar muito bom, Paulinho, quando que é? A caroça, você fazer a manutenção, caminhar o arame. Então, isso hoje é uma novidade trabalhar com isso aí. Porque ultimamente, hoje tudo que é coisa é maquinário. A manutenção de antigamente, do começo que foi o começo da vida, hoje não existe mais. A geração nós nova. Viemos para o sítio para ter uma vida mais dessa, Paulinho, zero máquina. Só que para começar não tá muito fácil não, tá bem difícil. Então a gente tá precisando da máquina, né? Porque também quando nós chegamos aqui tinha muito mato, né? Nós não tinha nada, então nós começamos e o nosso objetivo é esse, fazer as coisas de cavalo. Vamos lá. Para vocês aí que gostaram do Paulinho aí, ó, a história do Paulinho. Em cada lugar aqui da nossa propriedade, né? Tem uma história para contar, que vinha com feijão, aí o cargueiro passava ali, dava a volta todinho no lago, depois esperava na carroça. O feijão na carroça. Vocês estão gostando dessa história do passado? Paulinho tem mais uma para contar, conta aí, Paulinho. Na verdade, pessoal, para ele que é morador novo, a gente está contando como é que era o sistema da região aqui. Na segunda-feira, nessas áreas aqui, ele vinha na base de 30, 50 pessoas e se acampava nos ranchos de taquara, de lona. Só voltava no sábado para a chácara, para a propriedade. Na segunda-feira retornava de novo. Isso aqui era tudo parado aqui nessas beiras de serra aqui. Não tinha luz, era o lampiãozinho, a querosene, ou senão fazia as duas pedrinhas assim, duas trempes aqui, com aquele mesmo luminar do fogo que você fazia na janta da tarde, que o almoço daí já é na parte do dia. E uma outra coisa, Paulinha, falando nessa mesma história aí, que você falou que vinha de segunda, vinham 50 peão para poder fazer toda a lavoura aí, como é que funcionava antigamente? O pessoal plantava onde? Como que era o gado, o plantio? Tinha essa divisão, esse lugar, cada um fazia cada canto uma coisa? Na verdade, a parte de campo da chácara era tudo criação de gado. A lavoura sempre era nas beiras de serra, porque ninguém usava o adubo. Era feito a roçada, a queimada, e depois a semente e só fazia a limpeza e a colheita. E não é que nem hoje, hoje tem que usar o defensivo, o calcário, o adubo. Isso era tudo isso aqui que eu estou falando era pela natureza da terra. Estamos assistindo aí o vídeo que o Paulinho apareceu aí, o primeiro vídeo do Paulinho foi nascer, contando a história pra gente. O Paulinho tá gostando do vídeo. Tá não, Paulinho? Como tá o vídeo? Muito bom. Bom, vamos testar a nossa chaleira elétrica. Aqui cabem 1 litro e 700 de água. Eu já vou preparar um banho para Eloá, então a gente já vai testar a chaleira para agilizar o processo aí de esquentar uma aguinha, né? E olhem que bonita, pessoal. Ela acende aí toda azul quando ela tá ligada. Olha lá, pessoal, 3 minutinhos e já ferveu a água. Olha esse nenê, gente, se não é a coisa mais linda desse mundo. Olha o biquinho. O look da noite hoje é todo branquinho, touquinha, porque a gente ainda tá no friozinho, né? Luvinha, casaquinho. E a fraldinha dela também vai ser branca pra combinar com o look. Hoje acordei às 6 da manhã, tava um pouquinho difícil, né? Porque a gente fica cansadinho de noite acordando com a bebezinha. Mas aí acordamos às 6 da manhã, o dia super rendeu. Já terminei todas as coisas que eu tinha pra fazer, tipo 3 horas da tarde. E agora é 6h30, já estamos de banho tomado, bebê de banho tomado, já vamos começar a jantar. A tendência é sempre deixando as coisas terminarem mais cedo, né? E uma coisa que eu estava assistindo agora de um doutor chamado Paulo Musi. Ele tem um canal no YouTube aí, se eu não me engano. Ele é bem conhecido, coloca em pesquisa aí, Paulo Musi. É um rapaz bem forte, agora ele tá careca. E ele é assim, cara, muito inteligente, muito inteligente. E ele falou umas coisas que eu vi agora no vídeo dele hoje, dele falando que pra tudo nós temos que ter hora, né? E eu acho isso, assim, sempre achei espetacular, fantástico. No caminhão nós não tínhamos uma hora. Aqui no sítio nós estamos tentando impor, né, amor, horários. Sim, colocar horários, uma rotina, assim, pra ficar mais organizado, né? Ter hora, até porque o bebê, é muito importante o bebê ter rotina. E a gente entrar nessa rotina com o bebê deixa tudo muito mais organizado na nossa vida. É verdade. Então, é verdade, com rotina, nós queremos... Eu quero até conversar com a Carol hoje, que é o seguinte, galera. Eu quero começar a jantar aí umas 6, 6:30. Bom, pessoal, agora a Eloazinha tá cansada, tá com soninho e tá com dificuldade pra pegar no soninho. E ela ficou boazinha o dia inteiro, né? E agora tá manhosinha. Aí a gente vai revisar aí pra jantar. Eu vou começar a jantar agora, o Felipe vai dar uma ninada nela e daqui a pouco ele janta. E engraçado é que hoje, de manhã cedo, né, amor? Ela acordou 5:30 e foi dormir que horas? Umas 8:30? Ontem ela foi dormir, não, tipo... Hoje? Hoje ela acordou umas 5:30. Ah, já era tardinha. Já e ela foi dormir umas 8... Assim. Então, ela ficou bastante tempo acordada. É. De noite, de tarde, ela dormiu bem. Ah, e não chorou, não reclamou. Vocês viram aí o nosso café da manhã como é que foi. Não teve choro, não teve reclamação, não teve nada. Hoje ela ficou bem boazinha. E agora começou a dar um chororô. A bloquear um pouquinho. E aí, o que eu tava... Olha lá. Hi, guys, how are you? E agora, ela tá reinando. De tarde, ela dormiu super bem, né? De tarde, super bem. Ficou super boazinha. Então, bora revisar. Vai comer e eu seguro. Bora. Agora, você pode acompanhar as nossas aventuras mais de perto, se tornando membro do canal. A partir de agora, a opção Seja Membro está ativada. Basta clicar no botão Seja Membro abaixo do vídeo ou na página inicial do canal. Te vejo lá!